Pessoal, tudo bem com vocês? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui de novo no sítio. Hoje a gente vai fazer um programa diferente. A gente vai pescar no corguinho que passa aqui no fundo, do outro lado da estrada aqui do sítio. Aí vou levar vocês para acompanhar a gente nessa pescaria, beleza? Vamos pegar as minhocas aqui, né, pessoal? Deu pra pegar bastante aí. Acho que vai ser o suficiente. A gente vai lá só brincar mesmo. Vocês continuem acompanhando. Chegamos ao nosso destino. Vamos ver agora se os peixes vão vir, né? A gente veio meio tarde hoje, a gente já está acostumado a vir pescar aqui. Mas a gente vem mais de manhã. E é bom depois de um dia que chove. E agora não, o rio está até baixo, não choveu. Então vamos ver se vocês vão pelo menos beliscar aqui, né? Pessoal, aqui tá um pouquinho ruim pegar hoje. A água tá bem clarinha, aqui é bem rasinho, aqui é mais pra lambari mesmo, só pra brincar. Tá um pouquinho ruim, mas vamos pro outro lado ali, ver se a gente consegue pegar alguma coisa do outro lado ali. Acho que alguém deixou a vara pra trás na última pescaria. Não é que é verdade? Foi a gente que veio aqui a última vez e deixou, alguém deixou pra trás. Pessoal, hoje não tá com muita sorte não. Pegou. Não dá nem pra contar, dá? Tem que tirar daqui já, filho. Pessoal, hoje não tá com muita cara que a gente vai pegar muita coisa não. Minha esposa não pegou nenhum. Minha mãe pegou um só. Pequeno. E eu peguei três. Vou tentar mais uma vez aqui. Elas já estão querendo ir embora. Mas eu vou tentar mais uma vez. Pessoal, foi só os quatro lisos que a gente pescou. Três meu e um da minha mãe. Infelizmente, né? Mas a brincadeira foi garantida. Deu pra gente brincar bastante aí. Teve um lambari até grande. Mas a gente vai soltar os quatro. Só viemos mesmo hoje pra brincar mesmo, pra sair um pouco do cotidiano.
Então é isso, pessoal. Obrigado por acompanhar mais um vídeo aí. Quem gostou dessa aventura nossa, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo aí pra gente. Logo mais a gente vai fazer mais vídeos desse tipo aqui. Mas espero que na próxima vez a gente pegue mais peixe, né? Grande abraço, até mais!